E veja daqui a pouco, justiça decreta a prisão de professor de Kung Fu acusado de abusar sexualmente de alunas. Em procedimento inédito no mundo, bebê passa por cirurgia de intestino dentro da barriga da mãe. Você vai ver já já. Sequestro. No mês de maio, houve um aumento de 18% no número de mortes atribuídas a policiais do Rio de Janeiro em relação ao mesmo período do ano passado. Esses dados são do Instituto de Segurança Pública. Nesta terça-feira, na Baixada Fluminense, três criminosos morreram em um confronto com policiais militares. Um vendedor e duas crianças ficaram feridos. Os três morreram no tiroteio. A Polícia Militar informou que abriu um inquérito para apurar a denúncia de que policiais militares entraram atirando na comunidade. Um professor de Kung Fu é acusado de abusar sexualmente de alunas durante as aulas em São Paulo. A justiça decretou a prisão dele hoje. Todo o seu dinheiro. A polícia de São Paulo ouviu seis testemunhas no inquérito que apura a morte do ator Rafael Miguel e dos pais dele. Não é uma pessoa fácil de lidar. A modelo Nájila Trindade, que acusa o jogador Neymar de estupro, foi novamente à Delegacia da Mulher em São Paulo. Esta semana. Nós entramos em contato com o ex-advogado de Nájila Trindade, Danilo Garcia de Andrade, mas ele não nos respondeu. Uma pesquisa divulgada hoje mostra que praticamente todas as brasileiras já sofreram algum tipo de assédio no transporte público. Boa parte das vítimas tem medo de reagir. Os quatro réus do caso da Boate Kiss em Santa Maria, no Rio Grande do Sul, irão a júri popular. A decisão do Superior Tribunal de Justiça atendeu ao pedido das famílias das vítimas e reverteu uma decisão da Justiça Gaúcha. Seis anos e cinco meses... Ela não vai voltar. E vamos agora a outras notícias pelo Brasil. O presidente Jair Bolsonaro afirmou que não vai editar uma nova medida provisória para liberar o transporte gratuito de malas em voos nacionais. Bolsonaro também lamentou hoje que o Brasil não tenha prisão perpétua ao comentar um assassinato de um menino de 8 anos do Distrito Federal. Até junho do ano que vem. A Associação Nacional dos Procuradores da República elegeu hoje a lista tríplice de indicados para ocupar a vaga de Procurador-Geral da República. Os mais votados foram Mário Bonsalha, Luísa Frischeisen e Blau Dalu. Os nomes serão enviados para o presidente Jair Bolsonaro, que não é obrigado a respeitar a eleição. A atual procuradora-geral, Raquel Dodge, que não concorreu, já disse que está à disposição para continuar no cargo. Nos últimos 16 anos, todos os presidentes escolheram alguém da lista tríplice. A Comissão Especial da Reforma da Previdência começou a debater hoje o parecer sobre a proposta enviada pelo governo. O relator, deputado Samuel Moreira, disse que o texto está sujeito a alterações e que pode apresentar uma complementação dos votos. Acordo mantido. A oposição não obteve. E vamos então a Brasília, porque os senadores deverão votar ainda hoje se derrubam ou não os decretos do presidente Jair Bolsonaro que flexibilizam a posse e o porte de armas. E quem está em Brasília acompanhando é o repórter Galton Sé. Boa noite, Galton. A votação já começou? Tem quórum para isso? Pois é, Raquel, boa noite para você, boa noite a todos. A votação já começou, mas antes de ter um resultado, senadores a favor e também contrários ao decreto das armas fazem neste momento discursos aqui na tribuna do Senado. Governistas e oposição passaram o dia contando os votos e apostam num placar apertado. O decreto flexibiliza o porte e a posse de armas para a população brasileira e está sendo questionado no Congresso. Se for aprovado aqui no Senado, o texto segue então para análise da Câmara dos Deputados. Agora, se for rejeitado pelos senadores, o projeto é arquivado. Nascimento. Obrigado. A Justiça de São Paulo aceitou o pedido de recuperação judicial da Odebrecht. A empresa enfrenta uma grave crise financeira desde que foi alvo da operação Lava Jato. Premiada. O prefeito de Florianópolis, Jean Loureiro, foi preso hoje na operação Xabu da Polícia Federal. Ele e mais 6 pessoas são acusadas de atrapalhar investigações e de quebrar o sigilo de operações policiais em Santa Catarina. Em benefício de políticos.
A prefeitura afirma que Jean Loureiro está prestando os esclarecimentos à Polícia Federal. A defesa do ex-secretário Luciano Veloso Lima disse que a prisão é arbitrária. Os advogados dos outros envolvidos não se manifestaram. Pela primeira vez no mundo, médicos brasileiros operaram o intestino de um bebê dentro da barriga da mãe. Normalmente. Mãe e pai... E você vai ver no próximo bloco. A polícia prende Platini por suspeita de corrupção na escolha do Catar como sede da Copa. A gente volta já já. Um dos maiores ídolos do futebol francês e do mundo foi detido hoje por suspeita de corrupção envolvendo a Copa de 2022. Michel Platini é suspeito de receber vantagens para apoiar a candidatura do Catar. Pior derrota de Suíça. Os maiores... A seleção brasileira venceu a Itália por 1-0 e garantiu, assim, a classificação para as oitavas de final da Copa do Mundo Feminina. Com gol de pênalti, a atacante Marta tornou-se a maior artilheira isolada entre homens e mulheres da história dos mundiais. Acho que no finalzinho ganha. E a seleção masculina entra em campo daqui a pouco contra a Venezuela e Salvador. O técnico Tite fez suspense sobre a escalação. Uma boa noite. Boa noite, Brasil. Tchau.